esvermelhado, com tua guita voando, com o teu nome afamado, vamos te amar. Boa noite a todos. Peço imensa desculpa por me apresentar assim a tanto esperar, mas o que é feito por amor, nada estraga. Eu gostaria, peço imensa desculpa, como sempre, diz que aconteceu, mas não tenho desculpa. Isso não estou. Eu gostaria de fazer um movimento. Nós dissemos que tínhamos 10 cantadores e temos 10 cantadores. Vamos ter, e vou chamá-lo a palco, o senhor António Zinho. Levantou-se, abraçaram-se os dois
e chamado os dois. Portanto, esta homenagem foi, ou melhor, esta fotografia foi paga pelos quatro amigos de Scarborough, os quatro amigos do Canadá, quando souberam desta homenagem aos seus para pagar. Ainda não sei quem vou fazer esta fotografia, se vai para o Canadá, se vou dar um clube ou destino. Veremos. Agora sim, vou fazer o alinhamento da categoria. O alinhamento será, primeiro desafio, o António Zito, Maria Clara. O segundo desafio será o senhor João Lionel, Maria Clara. O terceiro desafio, os 10 Teves, Fábio Dito. O quarto desafio, Bruno Oliveira, Marcelo Dias. E o último desafio, António Zito, José Lezer. Fazemos os agradecimentos de trabalho ao Vasco Lima, ao Sr. Filipe Valadão, ao Sr. João Martins e aos seus amigos de Scarborough e ao Sr. Noé Pacheco, que tem contribuído também para essa categoria. A todos os povos, muito obrigado. Desculpem o atraso e vamos dar seguimento à nossa categoria. Obrigado a todos.
força, força, beleza que não vai acabar no que passa.
A tristeza, a alegria.
naprawdę. Na fosiu my.
Vai formar.
brilha por isso, Maria Clara, mais fechada, cantei. Há muitos anos vivi.
coração está quase comprida. Jesus perdoou Madalena. Vamos dar um voto à vida, que eu juro que vale a pena. Cante antes que acabe. Para mim, o pátio das cantigas da nossa ilha da Seca. Se um dia fores em glória, diz que jovem sus que envio. Qualquer dia vou-vos deixar cada um vai na sua vez, mas juro que vou ficar com saudades de você. Por capricho dessa sorte, já bati à porta da vida, hoje bato à porta da morte. Uma quadra bem medida, mas nela eu dou um corpo. Eu tenho mais medo da vida que tenho medo da morte.
Nosso vaidoso, se
paz. Tenho saudades do passado, mas o tempo não volta outra vez. Desse poeta e
arquivo.